Seguinte, eu ia postar um vídeo hoje, só que infelizmente eu tive que trabalhar, minha empresa precisou que eu fosse lá dar uma força. Então eu tô mostrando aqui para vocês que já tô com o vídeo aqui, ó, é só renderizar, tô terminando de editar o outro. Esses aqui tem a ver com Night City Wire episódio 3. E esse aqui são perguntas que foram feitas numa entrevista rápida com um dos desenvolvedores, coisas super importantes que foram ditas. E em breve eu tô postando esses vídeos aqui, bem em breve. Mas para não fazer um vídeo só dizendo por que eu não tô postando o vídeo, então vamos falar sobre o assunto do dia. Falar rapidamente porque eu só vou abordar isso um pouco mais tarde, mas quer dizer que a Microsoft comprou a Bethesda? Se tinha alguém dizendo que a Microsoft não tinha bons exclusivos, esse papinho acabou agora, hein? Acho que todo mundo ganha com isso. Acho que competição é boa. Tem jogos da Sony chegando para PC. A própria biblioteca de jogos da Microsoft agora vai dar uma engordada boa. Tem muitos estúdios maravilhosos. Acho que essa notícia foi boa. Foi muito boa. Eu uso PC, então para mim essa guerra de console que se dane, eu acho idiota. Mas a notícia é muito boa. Notícia muito boa. 7,8 bilhões de dólares na compra da Bethesda por parte da Microsoft. Ah, se eu fosse dono da Bethesda essas horas. Puxa vida. Só espero que o dia que acontecer da CD ser vendida, o dia que acontecer da CD Projekt ser vendida, ela seja vendida para uma empresa que respeite não só a marca CD Projekt Red, mas que respeite a qualidade e a inovação que essa empresa traz no mercado. É isso aí. Então tá aqui, ó, um vídeo pronto para ser renderizado e postado no canal. Mas esse aqui, que diga-se de passagem, é a metade do vídeo. É só a metade. A outra metade ainda tem que editar. É isso aí, galera. Valeu.